apoio Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Prime Tech, Rua Orestes Prata Tibere, 98, Centro. Alto Oeste Chevrolet, transformando sonhos em conquistas. Olá, muito boa tarde pra você, tamo junto, chega mais, nosso Pulseira de Prata tá no ar! Informação, descontração, tudo isso e muito mais, você de perto, você de longe, onde quer que você esteja, salve, salve, o Rodrigo Lucas chegando com o nosso Pulseira de Prata pra você de Três Lagoas, pra você de toda a região, sejam todos bem-vindos e bem-vindas, você sabe, né, Pulseira de Prata girando toda a nossa região com as principais notícias e informações do setor policial. E claro, a partir de agora, eu quero almoçar com você, então... Quero mandar aquele abração especial a você, minha amiga dona de casa, que tá aí fazendo aquele almoço gostoso, né? Ó, tô sentindo o cheiro desse almoço maravilhoso. Bom almoço pra você. Você, meu amigo trabalhador, você que tá vindo descansar, bom descanso. Você que tá indo trabalhar, bom trabalho pra você. Meus amigos produtores rurais, você do sítio Chácaras e Fazendas, enfim, onde quer que você esteja, chega mais. É o nosso Pulseira de Prata com muita informação do jeitinho que a gente sabe nessa troca de vibração positiva aqui no nosso Pulseira, tá bom? E ó... O negócio é o seguinte, está liberado para você participar com a gente, o nosso WhatsApp na tela, você pode mandar a sua selfie, pode mandar aí o seu áudio, pode mandar o que você quiser, 992-34-4539 é o nosso WhatsApp, já está liberado aqui para o Pulseira, tá bom? E as nossas fanpages do Grupo RCN de Comunicação, tá aí também na tela para você participar, tá bom? Cultura TVC e JP News MS, tá bom? E eu estou feliz demais em ter a sua companhia, feliz demais em poder entrar na sua casa através das ondas da 106,5, da Rádio Cultura FM, esse canhão de audiência, e feliz demais em poder entrar aí na sua casa através da TVC, canal 13.1. Nakamura, segura a emoção, vamos lá, 3, 2, 1, solta a buzina aí, Nakamura! Brasil. Vamos nessa! Potência. É o nosso Pulseira de Prata que tá no ar, é, meu querido. Aqui é o seguinte, ó, aqui o filho chora, a mãe não vê, aqui o chicote estrala, é, meu filho, é o nosso Pulseira de Prata, e atenção, hein? Vamos começar? Vamos trazer as principais informações que você vai conferir no programa de hoje. Em menos de 2 dias, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu quase 2 toneladas de maconha, isso na BR-158 aqui em Três Lagoas. Já já mais detalhes. Foragido da justiça, condenado a 6 anos de prisão, foi preso ontem pela polícia. Trago daqui a pouquinho as informações, um abraço especial aos policiais aí do SIG aqui de Três Lagoas. E também cresce o número de maus-tratos e abandono de animais aqui em Três Lagoas. Isso é crime, hein, gente? Já já não vou falar sobre isso aqui no nosso Pulseira de Prata que está no ar. Meu amigo, minha amiga, puxa a cadeira, bota o radinho mais perto e aumenta aí o volume da televisão, porque nós chegamos e chegamos pra ficar, tá bom? Vamos começar o nosso programa. E olha, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu em menos de 2 dias quase 2 toneladas de maconha, isso na BR-158. Inclusive, isso reflete no trabalho que a Polícia Rodoviária Federal está realizando aqui em nossa região. Eu fui até a delegacia, tenho todos os detalhes sobre essas apreensões. Põe na tela do Pulseira, vamos lá. Semana nem começou direito e a Polícia Rodoviária Federal já apreendeu mais de 2 toneladas de entorpecentes aqui na nossa região. A primeira delas foi no último domingo, onde a Polícia Rodoviária Federal realizava uma busca de rotina e conseguiu aí abordar um veículo e dentro do veículo apreendeu mais de 0,5 tonelada de maconha. A segunda envolvendo este veículo na manhã desta terça-feira, onde os policiais estavam aí realizando a fiscalização de rotina também na BR-158, quando avistaram esse veículo, essa Fiat Toro. O motorista, o suspeito, acabou demonstrando nervosismo, a polícia parou e aí olha só o que a polícia encontrou dentro do veículo. Veículo abarrotado de drogas aqui na nossa região. Ao ser indagado, o motorista disse que pegou essa droga em uma cidade e estava vindo aqui para Três Lagoas. O motorista disse que saiu de Ponta Porã e foi de ônibus até Iviema, onde entregou o veículo e iria pegar esse veículo em Três Lagoas. O veículo e as drogas foram encaminhados então à Delegacia de Polícia Federal de Três Lagoas e agora o motorista deve responder por tráfico de drogas. Muito bem, tá aí é o belo trabalho da Polícia Rodoviária Federal aqui em Três Lagoas, retirando, né, de circulação essa grande quantidade de drogas. Você vê, em 2 dias, a polícia conseguiu retirar mais, quase aí, aproximando
2 toneladas de maconha aqui na nossa região. Eu disse no começo, volto a dizer agora, isso reflete o belo trabalho que a polícia está realizando aqui na nossa região, principalmente a Polícia Rodoviária Federal, que cuida das nossas estradas, das nossas BRs também, a Polícia Militar também rodoviária aqui da cidade de Três Lagoas, do nosso estado do Mato Grosso do Sul, preparada, prendendo, apreendendo esses indivíduos. E agora é isso, né? O cara se deu mal, ele pegou o carro aqui mesmo, né, no estado, ia trazer para Três Lagoas, mas antes de chegar aqui, a PRF conseguiu apreender esse entorpecente. E, claro, o cidadão de bem aplaude, o cidadão de bem, ele fica feliz, porque são drogas que poderiam estar em circulação, destruindo várias famílias aqui na nossa região. Então, mais uma vez, parabéns a todos os policiais aí, os agentes da Polícia Rodoviária Federal aqui na nossa região. Vamos seguindo com o nosso programa, tem uma dica especial para você. Atenção, você que está aí precisando voltar a ter aquela autoestima, voltar a ter aquele sorrisão, a maior e melhor clínica odontológica de Três Lagoas e toda a região. Está aqui, ó, Oral Única Implantes. Agende já o seu horário. Olha só a dica que a Cláudia Raia tem para você. Roda lá. Já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Única. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Única, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Única. Agende já a sua avaliação. Oral Única. Por você, sempre o melhor. Por você, sempre o melhor e com os melhores profissionais para atender você de Três Lagoas e toda a nossa região. Tá aqui o endereço para você, Avenida Advogado Rosário Congro. Telefone na tela, 999-940909-3522-0909. Faça já o seu agendamento lá e fala que você viu aqui no Pulseira, que com certeza você vai ter um descontão super especial em condições imperdíveis para os nossos ouvintes e também para os nossos telespectadores aqui da TVC. Olha, os números de abandono de animais de grande porte em Três Lagoas têm aumentado. Segundo a Prefeitura, somente nos 6 primeiros meses deste ano foram resgatados 12 animais, cavalos aí, entre cavalos e até um bode. E lembrando, né? Isso é crime, você deixar animal solto em via pública é crime e pode configurar também até maus tratos, viu? Tem muita gente que ainda tem dúvidas sobre isso, não sabe nem para quem recorrer. O cara vê um animal solto lá, não sabe nem para quem ligar. Estamos recebendo aqui no nosso estúdio o comandante da Polícia Militar Ambiental, o Gabriel Rocha, que vai nos explicar melhor sobre essa questão. Chega para cá, comandante, prazer te receber novamente aqui. Já bem-vindo. Você já é de casa, né? Já está em casa. Comandante, o pessoal que está em casa acompanhando a gente, a Secretaria do Meio Ambiente está realizando um trabalho de resgate desses animais. Mas vale lembrar também que se o cidadão ele for pego nessas condições de maus tratos, ele pode responder por isso criminalmente também, pode até ser preso, né? Boa tarde. Boa tarde, Rodrigo. Obrigado pela oportunidade. As punições para os maus tratos, né, além da questão administrativa, onde o animal vai ser apreendido, ele pode ser imputado ali uma multa de 500 até 3 mil reais, ele também incorre no crime. E a agravante, a pena maior é quando se trata de cão e gato, que é pena de 2 a 5 anos. Então, sendo conduzido para a delegacia, o delegado vai fazer a autuação e prisão em flagrante deste infrator, né? E quando se trata das outras espécies de animais, aí a pena vai de 3 meses a 1 ano. Então, conduzido à delegacia, o delegado vai instaurar um termo circunstanciado de ocorrência. E quando um morador se depara com um animal de grande porte, por exemplo, cavalo, a gente vê muitos casos que acontecem onde cavalos estão soltos pelas ruas, né? Ele pode ligar direto para a PMA? Como é que funciona? A gente tem uma parceria muito grande, né, com a Prefeitura Municipal de Três Lagoas, através da Secretaria Municipal de Meio Ambiente. Então, a maior parte dessas situações de maus tratos a animais, por exemplo, de grande porte, nós vamos em conjunto, ou se nós formos ao local e constatarmos esse fato, a gente pede o apoio da Prefeitura, né? E porque, por exemplo, a gente se depara com uma ocorrência dessa, o que a gente vai fazer com esse animal? Ele não pode ficar com aquele infrator que está maltratando esse animal. Então, a Prefeitura normalmente faz a captura e leva para um local específico aqui da cidade. Né? Então, assim, esse apoio é muito importante para a gente. Quando se trata, por exemplo, de cachorro, a gente pede um apoio do centro de zoonoses, né? Então, assim que a gente atua. Então, a pessoa pode ligar tanto para a Secretaria Municipal de Meio Ambiente como para a Polícia Militar Ambiental. E é uma preocupação tanto quanto grandiosa, por quê? Porque esses animais, principalmente os animais de grande porte, que é o que nós estamos elencando aqui hoje, eles podem causar algum tipo de acidente, né? Se ocasionar ou se acontecer algum tipo de acidente assim,
o dono, o proprietário, se for encontrado, ele vai responder por isso criminalmente, tanto pelo maus-trato e tanto também quanto pelo acidente? Como é que funciona? Sim, se, por exemplo, desse acidente ocasionar uma morte, né, aí tem que avaliar a responsabilidade penal dele até nesse homicídio. Então, é muito importante as pessoas terem essa consciência, né, de que se você tem um animal, você tem que cuidar dele da maneira adequada, né, manter ele em boas condições de saúde. Se ele está doente, você tem que levar ele para um médico veterinário. Se você, assim, é proibido aqui no município, né, você criar animais assim de grande porte dentro da cidade. Então, se você amarra, por exemplo, um cavalo, né, numa via pública aqui para pastar, você já está cometendo uma irregularidade. Se por acaso ele vence aquele obstáculo ali, aquela corda ali, causa um acidente, ele vai ser responsabilizado penalmente. Com certeza. E é bom a gente falar isso, principalmente para aquelas pessoas que têm esses cavalos aqui na cidade de Três Lagoas, né? Porque tem muita gente que ainda não sabe, né, que não pode, dentro do perímetro urbano aqui, ter esses animais de grande porte. E às vezes o cara vai lá e coloca o animal para pastar na frente da sua casa, na frente... Não pode, isso não pode. Não, se ele pode. For pego, ele vai responder por isso. Vai responder uma infração administrativa de competência do município, né? Aí já não entra a Polícia Militar Ambiental. Mas caracterizando os maus traços, que vez ou outra a gente... verifica isso, o animal fica o dia inteiro debaixo do sol, sem água, sem alimentação adequada, então, incorrendo nos maus-tratos, pode ser autuado de R$500 até R$3.000. E como é que funciona essa parceria do poder público com a PMA? É porque a questão ambiental, né, a Lei Complementar 140 de 2011, ela dividiu as competências em relação à questão ambiental, União, Estado e Município. Então, em vários momentos, a competência ali de fiscalizar um determinado empreendimento ou alguma ocorrência, ela se confunde ali entre município e estado. Nesse momento, para evitar esses problemas, né, até, por exemplo, a destinação do animal, é importante esse trabalho em conjunto. Então, a gente tem uma parceria muito grande com o secretário de meio ambiente, toda a sua equipe, né, e a gente diariamente faz esse trabalho. Por exemplo, às vezes a gente constata verifica um possível maus-trato, pede um apoio da médica veterinária da prefeitura, ela vai até o nosso quartel, verifica ali o estado do animal, faz um laudo veterinário e a gente utiliza isso para encaminhar para a delegacia, para dar mais fundamento para o delegado fazer o trabalho dele. É importante a gente falar para o pessoal que está em casa acompanhando a gente também, né, que qualquer pessoa pode denunciar, pode ligar. De repente a pessoa tem aí, né, está vivenciando isso aí ao lado da sua casa, tem alguém que tem esse animal de grande porte ou qualquer outro tipo de animal também que está sendo maltratado, deve ligar imediatamente, então acionar primeiro quem? A prefeitura, e a prefeitura aciona vocês se for em caso de crime. Pode ligar para a gente no nosso 67-3929-1360, né? Ou pode ligar para a prefeitura. Pode ligar para a gente faz o acionamento da Secretaria de Meio Ambiente, né? E quem sabe, às vezes, dependendo do caso, mais um detalhe, né? Às vezes um cachorro que está com sinais ali de leishmaniose, né? Aí você já entra na Secretaria Municipal de Saúde, né? Através do Centro de Zoonose. Então, assim, é uma atuação em conjunto, né? É importante essa integração e a gente vai... aos poucos, né, com esse trabalho, né, de formiguinha, a gente vai melhorando essa questão do trato com o animal aqui na nossa cidade. E qual que é a dica, comandante, que a PMA passa para o pessoal que está em casa acompanhando a gente, principalmente para não se enquadrar nesses casos de maus tratos? Porque às vezes a pessoa está ali, ela se enquadra nos casos de maus tratos e ela nem sabe que ela está praticando maus tratos com o animal, né? Ah, eu tenho meu cavalo aqui, mas meu cavalo está sem pasto ali. Isso já se enquadra em caso de maus tratos, que o animal não tem o que comer, né? Nesse caso, qual que é a dica que a PMA passa, principalmente para o pessoal do sítio Chácaras e Fazendas aqui, que tem os seus cavalos, os seus animais de grande porte, para que não venha a responder por esse crime? Uma infração de maus-tratos que é comum no nosso serviço, agora nesse período de estiagem, é aquele proprietário rural que tem várias cabeças de gado, né? Aí não tem água suficiente para aquele animal, não tem pasto suficiente, aí a gente vai até o local e constata ali, às vezes, dezenas de cabeças de gado magro, alguns já caídos ao chão ali, como é que eu posso dizer? Em estado crítico ali, flagrante, né? Ali, agonizando. Uhum. E aí, então, a pessoa tem que fazer essa gestão correta desse bem dele. Então, assim, a gente faz várias autuações, inclusive, como a autuação é por unidade, né? Por indivíduo, né? De gado, por exemplo. Então, essa infração pode chegar a um valor bem alto. Por exemplo, se você constatou ali 100 indivíduos, né, com maus tratos, se você aplicar uma multa ali de R$500 por indivíduo, então dá um valor, né, bem grande. Então, assim, essas são as dicas, as principais, né? A questão da alimentação, da água, da vacinação. A gente não costuma entrar muito nesse viés, mas, né, o animal está doente e o proprietário não toma nenhuma providência, pode incorrer nos maus tratos. E outra coisa, tem uma lei estadual aqui no nosso estado, para quem tiver curiosidade, é a 5673, ela define o que é maus tratos.
E você abandonar qualquer tipo de animal, independente de em que condição ele se encontre, já caracteriza os maus tratos. Então você deixou um animal, né, vagando aí, você abandonou ele, por exemplo, isso acontece muito com o cachorro, né? Abandonou um cachorro, independente do estado que ele se encontre, se a gente constatar ali, flagrar aquilo, é maus tratos. E conseguir identificar, aí o proprietário vai ter que responder por isso. Vai responder. E quando é cachorro e gato, a pena é grave. A pessoa vai ser conduzida para a delegacia, vai ficar presa lá, só vai sair na audiência de custódia mediante pagamento de fiança. Complicado. Então você tem aí o seu animalzinho, é aquele tal negócio, né, comandante? Você tem que ter a certeza que você vai ter o animal e que você vai ter condições de cuidar, de tratar daquele animal. Não adianta você ter um animalzinho, ai, que bonitinho, achei legal, achei bonitinho, ah, vou levar. Mas chega lá, não trata do cachorro, não trata do cavalo, né, não dá as condições mínimas para que o cavalo possa se desenvolver no ambiente, no habitat onde ele está, e aí acaba que infracionando a lei e tem que responder por isso. Com certeza. E já tocando nesse assunto, né? Por exemplo, o poder público não tem essa obrigação de, por exemplo, eu tenho um cachorro, né? Aí eu quero me desfazer dele. O poder público não tem essa obrigação de ficar com esse animal. Então, a pessoa tem que procurar alguém, né? Se ela não tem condições de cuidar, né, desse cavalo, desse burro, dessa mula, faz a doação para quem de direito vende esse animal. Ou doa para alguém que possa, né, dar o tratamento adequado. Vamos falar de novo, comandante, pessoal que está em casa acompanhando a gente, o telefone da PMA, Polícia Militar Ambiental, aqui de Três Lagoas, para que o pessoal possa, então, realizar a sua denúncia e possa formalizar isso. Qual que é o telefone, endereço? É o 67-3929-1360, 67-3929-1360. Inclusive, tem uma conta de WhatsApp também. Ah, tem um WhatsApp. Vinculado a esse número. Então, a pessoa pode ligar para a gente, fazer uma denúncia anônima, pode enviar foto, vídeo, localização. Olha que facilita muito o nosso trabalho. E também o nosso endereço é lá na Vila Piloto, né? Rua Taufik Farran, 345, Vila Piloto, fica próximo à Arena Mix. Tá certo, então você que tem aí a sua denúncia, né? Você que de repente, eu quero denunciar, mas eu tenho medo, que de repente posso sofrer represália. Não vai sofrer represália, porque você vai denunciar, você vai mandar a sua foto, vai mandar aí a sua denúncia e você vai ser mantido no maior sigilo, né? Sua identidade será mantida no maior sigilo possível, até para ajudar, para que a PMA vá até o local e constate que realmente há essa denúncia, que essa denúncia realmente ela é efetiva e ela existe, né? Sim, e a gente conta muito com a contribuição das pessoas, né? Sem os cidadãos a gente não consegue fazer um trabalho a contento, porque a Polícia Militar não consegue estar em todos os locais, então é muito importante essa participação. E quem fizer essa denúncia pode ficar tranquila que a gente vai preservar a identidade, né? A pessoa fala, não, quero fazer uma denúncia anônima, vai ser preservada a sua identidade. Tá certo, comandante, quero agradecer você, obrigado por você ter vindo aqui. Você sabe que você já é de casa, né? Aqui você já tem contrato VIP, tá? Venha sempre quando puder para trazer as novidades da atuação da PMA aqui na nossa região. Você é sempre bem-vindo aqui, você e toda a corporação da PMA. Opa, muito obrigado e parabéns pelo seu trabalho. Tamo junto, muito obrigado. Volte sempre aí, tá? Valeu. Valeu. Esse é o comandante da PMA aqui da cidade de Três Lagoas e é muito bacana a gente tocar nesse assunto, porque tem muita gente, realmente, como eu falei no início do programa, que de repente vê o animal ali na rua, né? Ou, principalmente em se falando de animais de grande porte, e aí não sabe para quem ligar. Nós temos um caso em que o cara ali viu que tinha esses animais, só que daí não sabia para quem ligar. Ligou para um monte de telefone e não deu certo. Então agora você sabe que você pode ligar diretamente para a PMA também, que vai até o local, enfim, e vai realizar aí todos os trâmites para realmente punir o proprietário. Agora você, proprietário desses animais aqui em Três Lagoas, gente, vamos tomar cuidado, né? A gente está falando aqui de descaso nesses animais, mas também falando no perigo de acidentes, né? Um animal desse aí, à noite, né, pode causar um acidente gravíssimo. Então é importante que você se conscientize, é importante que você cuide disso para que você não possa pagar multa ou até mais, para que você não possa ser prejudicado, para que você não possa ser preso também, porque isso é crime, tá bom? Vamos seguindo com o nosso programa por aqui. Atenção, atenção, você que está acompanhando o Pulseira de Prata agora. Qual é, ó, presta atenção, qual é o grupo de comunicação que sorteia R$1.200 toda sexta-feira? Claro que é o Grupo RCN. E atenção, hein? Nesta sexta-feira, meio-dia, tem mais um sorteio. E eu falo sempre aqui, a gente costuma falar na nossa grade de programação, ganha quem compra nas empresas parceiras, ganha o vendedor e ganha você que acompanha a TVC. O que você vai fazer? Você vai enviar a sua selfie para você concorrer a R$500. É muito simples. Envia sua selfie para o nosso WhatsApp, o 992344539. Aí você vai receber no seu telefone um link.
Nesse link, você vai clicar, você vai preencher aí um formulário com seus dados. Aí você coloca a nossa senha. A senha do nosso programa é França, tá? Você coloca lá a nossa senha e aí automaticamente você já está cadastrado, já vai poder participar com a gente, tá bom? E atenção, daqui a pouquinho, no final do programa, nós vamos pré-sortear o nome que vai concorrer na sexta-feira, R$500, tá? Se você ainda não mandou a sua selfie, não fez a sua inscrição, corre que ainda dá tempo, tá? Atenção às empresas parceiras do Grupo RCN de Comunicação nessa super promoção. Multisoldas, Depósito de Gás Avenida, Ótica Especializada, Set Pharma, Digimac, PJ Performance Auto Center, Depósito de Gás Algás, Posto BR, Nikkei e também o Paraty, Trilhas da Amazônia, Tuareg Seguros, Auto Oeste Chevrolet Consórcios, WCA Ferragens, Rio Piscinas, Três Lagoas, claro, promoção Pix Verde e Amarelo, mais um golaço de promoção do Grupo RCN de Comunicação, beleza? Já fez a sua selfie, não fez? Então esse é o momento, ó, vai lá, faz sua selfie agora. Vamos lá, Nakamura, 3, 2, 1, foi! Aí, meu querido. Pronto, agora você faz o seguinte, você pega e envia para esse número, 99234-4534. Tem que fazer a pose de novo? Hã? Ah, tá, eu vou fazer outra pose aqui. Você quer que eu faça assim? Não, assim não, assim não, né? Vamos fazer de... Vai, vamos fazer de novo, vai. Vai lá. 3, 2, 1, vai. Aí, meu rei. Pronto. Agora você manda pra gente no 992-34-4539. Fiquei bonitão nessa pose, né? E Nakamura. O que é, Dito? O que é? Ah, é, né? Dizem por aí que eu sou, né? Dizem. Mas... Ai, que delícia. Vamos nessa, ó. Você acredita naquele ditado que diz que o ladrão sempre volta ao local do crime? Tem um ditado popular que diz isso, né? O ladrão sempre volta no local do crime. É, meus queridos, nesse caso foi o que aconteceu aqui em Três Lagoas. A polícia militar foi acionada na tarde de ontem até uma loja aqui no centro. O que aconteceu? De acordo com o solicitante, uma mulher teria tentado furtar objetos de uma loja de variedades aqui no centro, isso no dia 13 de junho, no mês passado. Ontem, ela retornou para a loja para pedir desculpa. E aí ela queria devolver os objetos furtados. Já imaginou isso? A mulher vai lá, furta os objetos e aí volta no mês seguinte. Não, desculpa, foi ato falho, perdão. A polícia foi ao local, conversou com ela e ela assumiu realmente ter furtado as facas da loja. Inclusive, eu acho que ela só se entregou porque as câmeras de segurança flagraram a ação. E não tinha como ela falar que não foi ela, porque nas câmeras de segurança flagrava certinho ela. Nós não tivemos acesso a essas câmeras de segurança, né? Mas eu ia trazer aqui para você ver, você que está me acompanhando pela TVC, a audácia dessa mulher. Foi lá, roubou, furtou e passou um mês. Acho que Deus tocou na cabeça dela e falou assim, ó, devolve, minha filha, devolve, né? Não é assim, né? Você tem dinheiro pra comprar e tal. Aí ela afirmou que tomava remédio controlado porque ela tem problema familiar com crime também. E ela foi lá e furtou. Agora você imagina, se todo mundo que toma remédio controlado, se todo mundo que tem problema, se todo mundo que tem na família alguém que furta e que rouba, for lá e for furtar, não vai sobrar produto nas lojas aqui de Três Lagoas, né? Porque todo mundo tem problema. Todo mundo tem os seus problemas. Agora, você imagina, eu tenho meus problemas e vou, né, ir para a loja furtar. Aí é complicada a situação. Não dá, né? Não dá. A mulher foi encaminhada à delegacia e agora lá ela vai ter que explicar tudo pro delegado. Por que que você foi lá furtar? Ah, eu tenho um problema. Eu utilizo remédio. Tá, mas e daí que você utiliza remédio? E aí, qual que é o problema? Né? Porque, eu quero saber por que que você foi lá furtar. Né? Complicada a situação, né? Agora ela vai ter que arcar com as consequências. Furtou, ela achou que ela iria lá, que ia ficar tudo beleza? Não. O gerente chamou a polícia e deu ruim pra ela, deu ruinzaço, né? Vamos fazer o seguinte, vamos pro intervalo comercial, a gente volta já já com mais notícias e informações do setor policial aqui no nosso Pulseira de Prata. É rapidinho, vapt-vupt, vou e volto. Até já. Pulseira de Prata. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cacemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cacemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190.
Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. De volta com a nossa Pulseira de Prata, agradecer o seu carinho, a sua audiência, você que tá mandando a sua selfie, manda a sua selfie pra gente, participa daqui a pouquinho, a gente vai pré-selecionar o nome que vai participar com a gente no sorteio na sexta-feira. Quem sabe você não começa o fim de semana com quinhentão? É bom, né? Quinhentão na conta, rapaz, eu vou te dizer, hein? Ó, dá pra pagar muita conta, dá pra fazer um churrascão e chamar o Rodrigo Lucas e toda a equipe aqui do Pulseira de Prata. Bom, ô diretor, eu vou ver, se eu for chamado, eu vou ver se eu convido você. Eu vou ver. Se eu tiver de bom humor... Não, se eu tiver de bom humor, eu convido você, convido o Naka, o Ricardinho. Ai, que delícia! Vamos ver. Vamos nessa, vamos seguindo com o nosso programa. E, ó, atenção nisso que eu vou falar pra você agora. Presta atenção aqui. Boleto falso faz mais uma vítima em Paranaíba. É, boleto falso. Você vai entender mais dessa história. A vítima em si perdeu mais de 3 mil reais. Foi feio o negócio, viu? O Jean Martins tem os detalhes, enche a tela do Pulseira, vamos lá. Olá, muito boa tarde, Rodrigo, boa tarde a todos que acompanham o Pulseira de Prata. Olha, Rodrigo, estelionatário fez duas vítimas nas últimas 24 horas aqui em Paranaíba. A primeira delas, de acordo com a ocorrência, compareceu à delegacia por volta das 15h20 de ontem, um homem de 52 anos relatando que solicitou um boleto via aplicativo do WhatsApp com o número DDD011, a parcela de seu veículo, que estava atrasado em 7 parcelas de R$ 504,00, negociando a dívida no valor de R$ 3.620, sendo encaminhado um boleto, o qual efetuou o pagamento no valor combinado. Após o pagamento do referido boleto, entrou em contato com a financeira, solicitando ali a baixa da dívida. Momento em que foi informado que se tratava de fraude, boleto falso. Acrescenta a vítima que teve acesso ao número do aplicativo de mensagem através de um site. O endereço desse site, todas as informações já estão com a polícia. O fato é que na tentativa de quitar uma dívida, ele levou foi prejuízo aí de mais de 3 mil reais. Infelizmente, um prejuízo que com certeza não será revertido para a vítima novamente. Esse dinheiro, provavelmente, agora a vítima perdeu realmente, né? E aquilo que eu falo, quando você vai pagar uma conta, realmente tenha certeza que você está acessando o site da empresa, né? Realmente tenha certeza que aquela pessoa que você está falando do outro lado da linha é realmente uma pessoa que trabalha nessa empresa. Porque hoje em dia, meu querido, não dá para confiar mais em ninguém. Não dá para você confiar em ninguém, né? Qualquer coisinha, ai, caiu um golpe. É, os bandidos, os larápios, eles estão ligados em vários tipos de crimes por conta das redes sociais, por conta de sites falsos, estão acontecendo. Por isso que é importante você tomar todos os cuidados. Você tem uma dívida com alguma empresa? Vá até a empresa. Se não conseguir, certifique-se que aquele telefone que você está entrando em contato é realmente o contato da empresa. Porque o site, eles colocam o site lá igualzinho da empresa. É como se você estivesse acessando o site da empresa realmente. Aí você vai lá, quando você vê, você está caindo num golpe. E nesse caso, mais de 3 mil reais, infelizmente, aí, que com certeza a vítima não vai conseguir repor esse dinheiro novamente, né? 3 mil reais hoje, meu querido, é dinheiro pra dedéu. Olha, a Polícia Civil de Três Lagoas, através de agentes da SIG, da Seção de Investigação Gerais, prendeu na manhã desta terça-feira um homem de 29 anos de idade. Ele que era condenado pela prática dos crimes de roubo, mediante a restrição da liberdade da vítima e corrupção de menores. Esse crime em si, que eu tô falando pra vocês aqui, aconteceu em meados do ano de 2019, quando esse homem, ele e mais outros 5 indivíduos, inclusive um deles menor de idade, eles renderam a vítima, que é proprietária de um caminhão de mudanças, e após mantê-lo amarrado em um matagal, eles acabaram furtando esse veículo. 5 dias depois desse primeiro fato aí, essa quadrilha ainda tentou praticar mais uma vez o mesmo tipo de crime, e aí eles foram surpreendidos pelos investigadores da SIG, aliás, que fazem um belo trabalho aqui na cidade de Três Lagoas. Os investigadores da SIG foram junto com uma ação conjunta ali com a Delegacia de Polícia Civil de Bataguaçu e conseguiram prender em flagrante esses indivíduos. Após o processo judicial, no mês de março de 2020, esse homem foi condenado a 6 anos e 2 meses de reclusão
pela terceira vara criminal dessa comarca. O que aconteceu? Ele iniciou o processo do cumprimento da pena e aí, meu querido, ele, ó, vazou, deu sebo nas canelas, fugiu. Ele escalou o alambrado do muro do estabelecimento prisional e fugiu. Aí ele achou, né, desde 2020 tô fora, tô soltinho, tô de boa, tô pleno. A polícia, meu querido, cai em cima, vai investigando. E ontem, então, os investigadores da SIG estavam realizando procedência ali no bairro Montanini, quando acabaram localizando esse indivíduo, e ele foi conduzido à sede da SIG e foi preso, meu querido. Então assim, né, o cara escapou, achou que ia ficar por isso mesmo, acabou sendo preso. Parabéns à ação das polícias em conjunto, é isso que eu falo, né? A ação das polícias em conjunto, trabalhando bastante para trazer mais, né, segurança para a população de Três Lagoas. Vamos seguindo com o nosso programa. E olha, após anunciar a venda de uma bolsa na internet, uma mulher foi vítima de estelionatários e perdeu mais de R$700. Venda pela internet. Gia Martins, põe na tela do Pulseira. Olha, Rodrigo, a outra ocorrência de estelionato também registrado na data de ontem, porém mais cedo, por volta das 9 horas, foi de uma mulher de 38 anos que perdeu mais de R$700 para golpistas. De acordo com a vítima, que procurou a polícia, na data da última segunda-feira, dia 18, colocou à venda uma bolsa em um desses sites de vendas pela quantia de R$ 2.500. Sendo que cerca de 10 minutos após a postagem, uma pessoa entrou em contato pelo próprio site. E após ali trocas de mensagens, a pessoa solicitou que eles conversassem pelo chat de conversa do Instagram. Iniciando a conversa pelo aplicativo, a pessoa disse à vítima que estava prestes a concluir a compra da bolsa e lhe enviou um print de mensagem que, em tese, teria sido enviada pelo site, nas quais exigiam a cobrança de uma taxa no valor de R$ 715. A vítima, então, após receber tal imagem, entendeu que seria o site que estaria realizando a cobrança e passou um Pix para a conta indicada com um e-mail em nome do referido site. Após a vítima realizar o pagamento da suposta taxa, mediante a promessa que seria reembolsada após efetivação do pagamento pela compradora, ela ainda recebeu uma segunda cobrança via e-mail, sendo que então desconfiou que se tratava de um golpe e procurou a delegacia de polícia para registrar a ocorrência. Todos os dados, as conversas nessas trocas de mensagem já estão com a polícia. É aquilo que eu falo, né? Todo cuidado é pouco para você não cair nesses golpes pela internet. Vamos fazer o seguinte, vamos para o sorteio. Você que participou, você que interagiu aqui na nossa programação. Sorteio do pré-selecionado hoje para sexta-feira faturar quinhentão. Vamos lá? Nome na tela para mim, Nakamura. 3, 2, 1. Foi! Maria Pereira da Silva, lá do Jardim Novo Aeroporto. Ô, Maria! Ó, você foi pré-selecionada para sexta-feira poder faturar quinhentão, tá bom? Não temos tempo mais para nada. Beijo no seu coração. Volto com você amanhã com muita informação do setor policial aqui no meu, no seu, no nosso Pulseira de Prata, tá bom? Beijo no seu coração. A gente se fala, a gente se vê. Tchau, tchau. Até lá! Apoio Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Prime Tech. Rua Orestes Prata Tibere, 98. Centro. Alto Oeste Chevrolet. Transformando sonhos em conquistas.